Natan, cara, o que representa para você vestir uma camisa tão pesada como você está vestindo agora? A sua felicidade é enorme, cara? A felicidade é enorme, não tem como expressar agora. Estou muito feliz de estar aqui. Todos nós sabemos que é um clube com uma história muito linda e é um gigante. Agora eu estou fazendo parte desse clube, vou fazer o meu máximo para poder ajudar. E tô doido pra entrar em campo já e ajudar meus companheiros. E o que te motivou a vir pro Santos, cara? Você tinha a proposta de time da Europa, tava bem no Boa Vista, tinha até a proposta de time do Brasil. O que te motivou a escolher vir pro Santos? Ah, como eu falei, o Santos é muito grande, tem uma história gigantesca. É meu sonho um dia poder jogar aqui. Eu não esperava que o Santos iria aparecer agora, mas me motivou muito depois que o Santos apareceu, o projeto que ele me proporcionaram, e é uma honra estar aqui agora fazendo parte desse clube. Me sinto o menino da Vila.